Olá, você aí atrás dessa tela. Aqui quem fala é o Mendigo Colecionador. E antes de mais nada, gostaria de pedir que você se inscrevesse no canal, ativasse o sininho, deixasse uma esmola aí no like. E se quiser trocar uma ideia comigo, dê uma passada lá no meu Instagram. Agora vamos ao que interessa. E hoje trago a você Monochrome Morbius Rights and Wrongs Forgotten Deluxe Edition. Este jogo foi desenvolvido pela Aqua Plus e pela Design Act Inc. e foi publicada pela Nippon Ichi Software. É um jogo de RPG por turnos e pode ser jogado apenas em modo solo. Ele lançou inicialmente em novembro de 2022 para PlayStation 4 e PlayStation 5, apenas no Japão, e no computador para todo o mundo. E no dia 8 de setembro de 2023, lançou novamente para todo o mundo, só que agora para PlayStation 4 e PlayStation 5. O valor desta edição e seu lançamento foi de 60 dinheiros, e até o lançamento deste vídeo ainda pode ser encontrada nova pelo mesmo valor. Eu comprei no lançamento mesmo. E agora vamos lá ver o que esta edição de burguês safadinha nos traz. Chegou aí, então este joguinho no dia do lançamento, mas infelizmente o vídeo sai depois, né? Como eu sempre falo aí. Ou eu falo que chegou atrasado, mas enfim, vamos pegar aqui a nossa facosa e pegar aqui e remover, né, na verdade, o plásticozinho. Ok. Facosa para trás. Plásticozinho removido. E bem, aqui temos então a capinha de plástico aí do jogo, né? Na parte frontal temos basicamente a plataforma, o nome da edição, o nome do jogo, o nome da empresa, as informações de idade. E temos aí uma belíssima imagem com vários personagens, acredito eu que seja todos os personagens aí que vamos ter na nossa PT. Vários personagens distintos aí, bem legal. Na parte de trás temos então aí algumas informações sobre o jogo, algumas imagens do jogo. Temos ali então informações de spoiler, mas infelizmente é apenas por escrito. Temos ali informações de cuidado e informações de linguagem. E infelizmente este jogo não vem com legendas PTBR para nossa infelicidade. Mas enfim, vamos lá abrir aqui então. E aqui dentro, logo ao abrimos, a primeira coisa que já vemos aí é basicamente o disco do jogo. Aí com a imagem ali do nosso personagem, né? Na mesma posição que vimos ali na parte frontal, com aquela personagem ali atrás também. O nome do jogo, temos ali informações de idade, plataforma, informações da empresa, com esse fundo brancão aí, ficando aí de certa forma até que bonito, ok? Aqui do lado temos aqui então uma espécie de mini livro de arte, bem bonitão aqui na parte frontal. Temos aí novamente os dois personagens que vimos ali no disco, na parte frontal, né? Só que uma posição diferente aí, talvez uma posição de batalha, com uma imagem ali no meio, escrito ali então o nome do jogo e claro, mini livro de arte. E vamos lá folheá-lo. E ele começa aqui então com a mesma imagem que vimos ali na capinha de plástico. Temos um texto ali. Então já começamos ali com aquele personagem. A mesma personagem ali também do CD. E aí já começa outros personagens distintos. Então na verdade aí uma espécie de arte apenas dos personagens principais, né? Por assim dizer. E aqui na parte do fundo temos aí uma outra imagem agora com os dois personagens novamente. Com uma posição ali mais de visão, né? Meio que querendo enfrentar alguma coisa. Com esse fundo laranja aí, com esses rabiscos em preto, ficou bem legal. Ok, vamos colocar ele de lado então. O próximo item que nós temos aqui então seria uma espécie de panfleto. Aqui na parte de trás desse panfleto temos aqui então as trilhas sonoras aí do CD de músicas, que na verdade não vem, né? Ele vem aí de forma digital. Temos aí então 30 trilhas sonoras, bem interessante. E na parte da frente deste panfleto temos aí então a mesma imagem que vimos na parte frontal da capinha de plástico, com o código ali, né, das trilhas sonoras para a gente resgatar ali no site. Ok, vamos colocar aqui de lado também. E se removermos aqui então os panfletos e o disco do jogo, temos aqui então uma belíssima imagem reversa aí, aqui então com todos os personagens ali novamente. Felizmente é uma imagem totalmente diferente, uma imagem só, né, que você poderia dizer aí que é uma espécie de pôster, né? Ela cobre então toda a capinha aí. Bem legal aí com todo o rosto dos personagens, alguns personagens ali talvez em posição de batalha. Ficou sensacional aí, começando de um início ao fim, não tem nada sobre o nome do jogo, nada de informação de idade, informação de empresa, não tem apenas nada, virou aí apenas uma espécie de pôster bem da hora. Então isso é tudo que nós podemos encontrar nesta edição de Burguês Safadinho. Lembrando que tem um vídeo novo aqui no canal toda quarta e sábado, sendo uma edição de lançamento, alguma edição que já tem em minha coleção. Agradeço muito por assistir e até o próximo vídeo.